Boa tarde, galera. Piso teto Carrier, fazendo bastante barulho, como fosse tivesse um rolamento seco, aquele barulho fino, parece um grilo gritando. Um barulho que você já deve ter ouvido, né? Deve ter visto aí há alguns tempos. Mas só que o motor ventilador ele está bom, né? Tirei ele aqui. A máquina está precisando de uma manutenção também. Tá bastante suja, eu dei uma olhada ali por trás da serpentina. Bastante obstruído, suflamento. Chega a o ar tá saindo com dificuldade. Aí dei uma olhadinha aqui no mancal. Tirei a parte de ferro de dentro do mancal. Se vocês puderem ver como é que ele tá. Não tá mais no diâmetro correto. Olha como ele tá bem danificado. Tá com uma folga tremenda. Aí tá fazendo esse barulho. Essa pecinha aqui vai dentro daquela borracha ali, que é o mancal, né? Que é o rolamento aqui, ó. Tá com essa muito folgada, né? Tá muito. Ele fica quase que do mesmo, tá vendo uma folga ali? Aí esse barulho é devido a essa pecinha aqui que se danificou com o tempo aí. O ideal é substituir o mancal, a borracha mais essa que já vem com essa peça internamente, e colocar graxa. A graxinha ajuda aqui nessa parte aqui. Aí tá tocando, tá ficando até preto. Pretinho aqui, ó, preto aqui. Tocando essa peça aí, quando toca nela, ferro com ferro faz um barulho. Espero ter ajudado a galera aí, pegar uma máquina dessa aí com esse mesmo defeito, o problema é no mancal, só trocar que resolve.